Achei que ele ia dar bambuza, mano. Merda. Aquele hit. Pulou. Eu acho 35 stacks. Deve ter no Yoshi ainda, né? Tem. Abrindo 87, sai direto, mano. Eu achei que ele ia... Como é que fala? Dar a volta pelo outro lado, mano. Onde ele foi? Sei lá, mano. Vou puxar ele lá pra mim. Foi lá pro 3 sozinho. Ele virou em Minasha. Ah, eu vou pegar o... 6. Vou pegar o 7. Tá 9-9, tá o Gen aqui da Shek. Eu vou só puxar ele lá pro 6. Ele vai chutar o Gen, ele vai chutar o Gen. Tem alguém pra pegar? Se vier pra cá, avisa. Ah, peguei o 7. Você pegou 6... Tá, eu vou puxar 9 se ele vem em mim. Eu aviso Eruption, que provavelmente ele tem. Ele chutou algum jeito? Só um, né? Só o da Shek. E aí, Vin? E aí, Odrakaris? De boa, cara? Tô muito bem o Wesker, mano, vocês viram? Deadlocou 7. Vocês viram minha tech? Foi 8. Calma então, tô aí. Eu tô aqui, cara, eu vim fazer um hit. Tá 80 de lá, velho. Comigo 9 ainda. Comigo 9 aqui ainda. Vocês popam isso aí? Vai, vai. 10 segundos. Não, 10. 5 sec. 5 sec. Oh. Vai pro par. Eu não caio, não. Zoom em portão, é, check e sec. Noi out. Você quer quebrar pro Paulo, Wanders? Vou abrir o da check. Tô em chance com ele no 6, cara. Ah, eu tô no 7, mas ainda não... Vai do 8 e no
Pega medo de stack. 20 sec. Ai, eu achei que eu tinha morrido. Caralho, eu soltei o controle, esqueci da adrenalina. Oi, Tonho. Comentou? Ah, sei. Tá em mim? Comecei no 7. Começou 7? Ok. Uhum. Aqui um, quadrinho de 1. Onde que ele foi? 50. Tô indo 7. 60, 70, mas tô lentão, mano. 80, 90, abrindo. Tô indo check. Meu Deus. Tô indo check, tô indo check. Pelo cano da parede. Acho que ele foi pra aí. Sim, mas não chega não. Você sai? Ah. O resto ou favorece um ou favorece outro lado. Essa cerca aqui é potente. Parece as cercas do Radon Fujanshi. Vai respeitar, sabe? Vai respeitar de novo. É pra respeitar a quarta vez, mano? Eu não vou dropar nunca, mano. Nossa. Que a bala. Rua. Cerca longa demais. E volta. Tá saindo trigema. Pra 4. Pera, ele deu double back. Are you trying to make me angry? Espero que ele não venha por aqui, se Deus quiser. Ah, tá, ele tá acompanhando aqui. Graças a Deus. Zoom. Não abri check. Tava correndo pra lá. Realmente, o 3x1 foi mais de boa. Normalmente eu perdi dele de vez. O cara só continua dando dano. Aquele atira, eu acho, hein? Ou não? Yes.
Uf. Cuidado com o Ed aí, mano.